Olá, seja muito bem-vindo à programação da CBN, mais uma edição do nosso Mundo Corporativo, para a gente falar desse mundo tão fantástico que é o mundo corporativo, com suas várias nuances. E hoje o nosso convidado aqui no Mundo Corporativo é Roberto Madruga, autor do livro Treinamento e Desenvolvimento com Foco em Educação Corporativa. Roberto é palestrante e também consultor. E a gente vai falar um pouco, tratar um pouco a respeito da educação corporativa, se ela pode mesmo ser um caminho para se obter resultados de capacitação e desenvolvimento nas empresas. Roberto, tudo bem? É um prazer recebê-lo aqui. Muito obrigado pela presença. Obrigado, Estou aqui, estou às ordens, aqui para a gente conversar. Aliás, é um... É uma um programa que eu adoro, a gente está sempre assistindo e recomendando, inclusive para os nossos clientes e alunos também. Bacana. Roberto, eu queria que começar perguntando para você é, o conceito da educação corporativa. O que é educação corporativa, Roberto? Pois é, eu acho que essa é uma boa pergunta, porque existe muita confusão é, em, em termos dessa, dessa nomenclatura, porque educação corporativa é alguma coisa... É, mais nobre do que parece, tá. né? ela não pode ser confundida com ações isoladas de treinamento e desenvolvimento, são ações, ah, olha, o funcionário ele vai ser promovido para um cargo de liderança, então ele recebe um treinamento, sei lá, de oito horas e com isso acha-se que ele já está pronto para a liderança, então isso não é um programa de educação corporativa, o programa de educação corporativa é mais do que isso. Ou seja, então eu tenho uma diferença entre... Treinamento e a educação corporativa, sim, propriamente sim, dita. Sim, porque o treinamento faz parte, né? É um componente, um dos componentes, mas não o um único. Porque qual é o grande objetivo da educação corporativa? A transformação humana, o desenvolvimento de pessoas para que as empresas se tornem empresas mais competitivas, mais profissionais e assim, e que tenham melhores resultados, até para que ele tenha uma carreira, né? um futuro mais promissor, a educação corporativa, portanto, é um compromisso mais amplo que começa com o diagnóstico completo de necessidade de treinamento, passa pela estruturação de trilhas de desenvolvimento por cargo. Cada cargo então tem o seu, a sua trilha, o seu plano de desenvolvimento ao longo do, dos meses e do ano, para que ele possa entrar numa empresa no NATO, e, ao longo do tempo, se tornar uma pessoa melhor, uma pessoa diferente, com mais competências e com novos comportamentos. Só assim a gente transforma pessoas nas organizações, e não com ações pontuais, esporádicas. Agora, ô Roberto, é... é um conceito novo para o Brasil a educação corporativa ou não? Eu, eu não acho que seja um conceito novo ainda, Donato. É um conceito que já existe há algum tempo, principalmente na área que a gente trabalha muito, que é a área de RH e na área de negócios também. Tá. Mas o que é novo, eu acho que temos uma novidade sim. Finalmente percebeu-se que a educação corporativa é uma das melhores fontes de criação de diferenciais competitivos para as empresas. Quer dizer que, além de investir em equipamentos, software, tecnologias infraestrutura, prédios, além de se investir pesadamente nisso, as empresas estão acordando que desenvolver pessoas, né, de maneira transformadora, e como eu falei, não esporádica e sim transformadora ao longo dos anos, é o maior investimento que pode ser feito para você gerar diferenciais para o teu negócio, aumentar os resultados. E aliás, tem dois resultados adicionais, tá? O aumento da felicidade e da satisfação do colaborador, que isso, para mim, é um ponto de partida, e também o aumento da competitividade do Brasil. Aliás, o nosso Brasil precisa não só trabalhar na educação básica das pessoas, na universitária esse é um compromisso, inclusive, muito ligado ao Estado mas o compromisso ligado às empresas é o desenvolvimento científico e de competências dos seus funcionários. Não é? Olha a complementação da educação aí, não é? Como é que é isso no mundo, nos outros países, hein? Olha, dependendo ou, ou aí depende tem... do grau de desenvolvimento de cada país. Depende do grau de desenvolvimento e depende que tem quem está defendendo a gente no parlamento, né? Eu vou citar alguns países da Europa, por exemplo, você já tem e até pode ser até uma plataforma para a gente pensar nisso. tá, no NATO. Alguns países da Europa já têm uma carga horária mínima para as empresas capacitarem seus funcionários. É mesmo. É. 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 como se fizesse parte da jornada. Faz parte da jornada, pois olha, você tocou num ponto fantástico, né? Algumas empresas no Brasil não gostam de enviar seus funcionários para treinamento. Porque vai atrapalhar a produtividade, vai cair a venda, vai. É, enfim, vai trazer vai ter um prejuízo. Vai trazer desfalque na empresa só, do, do, do cidadão naquele momento. Isso, vai trazer. Pre... Olha só a visão que nós ainda temos no Brasil. Isso não é, isso não é incomum, isso é uma coisa comum, viu? Eu né, estou há mais de 25 anos nessa área e eu vejo todos os dias a dificuldade da própria empresa que me contrata, é comum, contrata um consultor. Vai fazer uma capacitação estruturada, uma capacitação planejada com criação de conteúdo, né? e a partir desse momento, às vezes a própria empresa tem dificuldade de depois que contrata o consultor, de alocar pessoas na turma de treinamento em função até dos gerentes é. locais não querendo liberar o funcionário e aí a própria área de RH se desgasta com a área de negócio que não quer mandar o funcionário para o treinamento, o RH quer a RH está patrocinando a ação e áreas de negócio não quer mandar porque acha que pode afetar o resultado do mês. Então, olha o estágio que nós estamos ainda no Brasil enquanto isso. Nos Estados Unidos e Europa, muitas empresas já têm uma carga horária mínima anual para performar e isso está no PLR do executivo. Como tá? que a gente pode melhorar essa situação aqui interna do Brasil? Como é que a gente pode chegar é, nesse nível? Hein? Primeiro, eu acho que a gente tem que melhorar o nível de publicações no setor, tá? Eu acho que, sendo muito sincero, e não é à toa, Nonato, que eu lancei o meu livro, meu, meu recente lançamento, chamado Treinamento e Desenvolvimento com Foco em Educação Corporativa. Uhum. Eu desmistifico, mostro todo esse cenário, né? falo com toda a sinceridade o que está acontecendo nesse cenário, e também, 80% do livro eu invisto em soluções, em como fazer, como implantar a universidade corporativa, como implantar. A verdadeira educação corporativa, como transformar pessoas, modalidade de ensino, modalidade de desenvolvimento, coaching. Então, eu acho que no Brasil a gente precisa também não só é, comentar com as empresas o que deve ser feito, o quê, mas sim ajudar as empresas em como fazer. Eu quero voltar o segredo no... é como fazer. Legal, eu quero voltar no tema até para a gente abordar outras questões relacionadas às empresas. Mas eu quero falar um pouco do livro. É, como é que você pensou no livro? Como é que você confeccionou? Como é que ele está estruturado, Roberto? Tá bom. O livro tem 12 capítulos, 12. Uh, os primeiros capítulos eu trato de maneira mais estratégica, por exemplo, de todos os fundamentos das competências. Porque o, o que é... É, a educação corporativa, a educação corporativa vale para empresas públicas e privadas, para qualquer tipo de organização também. Tá. Vale inclusive para autarquias, órgãos públicos, é, governo, é, poder judiciário, a gente está falando que a educação corporativa é uma ação estruturada, extremamente estruturada, planejada, que tem várias competências ali dentro como criação de conteúdo, design thinking, design instrucional, gamification, uh, instru instrutores super bem preparados, consultores externos, infraestrutura, atendimento ao aluno, trilha de desenvolvimento por cargo. Então, quando a gente fala em educação corporativa, a gente está falando de todo esse composto. Isso se aplica a qualquer tipo de negócio. E o livro foi estruturado assim: a primeira parte, ela é mais estratégica. Eu mostro o que é a, a universidade corporativa, como montar a educação corporativa, passo pelo capítulo 3, que é o capítulo ligado ao programa de desenvolvimento de liderança, e depois eu entro no processo completo educacional. Uhum. Desde a metodologia para você fazer um bom diagnóstico, que tudo começa pelo diagnóstico, claro, né? claro. tudo. Você vai ao médico, um bom médico primeiro faz um diagnóstico. Então, eu começo pelo diagnóstico e vou entrando em cada parte do processo educacional na criação do conteúdo. Eu dou muitas dicas de como criar conteúdo, que são é importantes. Dicas de sala de aula, administrar treinamento presencial, dicas de é, realizar treinamentos online com muito sucesso. Inclusive, eu dediquei um capítulo de indicadores de desempenho para educação cooperativa, que é importante a gente medir também todo o processo educacional, inclusive o resultado final. Entendi. Agora, Roberto, vamos pensar uh, em quem nos ouve agora, uh, digamos que eu seja um empresário. Eu estou ouvindo o Roberto Madruga falar a respeito da educação corporativa. Eu quero implantar isso na minha empresa. Eu, quero, eu não, não quero mais perder tempo e quero trazer isso para a minha empresa, para quem sabe melhorar os meus resultados, para quem sabe fidelizar o meu colaborador, o meu funcionário. Quais são as premissas é, é, que eu tenho de ter para saber que a minha empresa está atuando na educação corporativa? Como é que eu consigo perceber isso na minha companhia? Ah, ótimo. Eu acho que a primeira. A primeira autoavaliação que a empresa precisa se fazer. Aliás, eu criei no, no capítulo 3. Eu criei uma escala que já está fazendo muito sucesso. É a escala brasileira de educação corporativa. Onde tá. A empresa, através de 20, 25 itens, 25 questões rápidas de serem respondidas em 7 minutos, 7 a 10 minutos. Você consegue dar um grau de educação corporativa para sua empresa. Se você está fazendo efetivamente, é, aplicando essa estratégia. Ou se você está fazendo coisas esporádicas, onde você só gasta dinheiro e não tem resultado nenhum. Então, porque essa fronteira é uma fronteira interessante. Porque se você faz ações isoladas, que não tem sentido, né? que não tem as premissas básicas, você perde dinheiro. Você perguntou as premissas, algumas é. são. Primeiro, a educação corporativa tem que pensar na carreira do colaborador e não só na empresa ganhar dinheiro. Também, segunda premissa, tem que pensar em gerar resultados para a empresa sim. Terceira premissa, tem que ser educação continuada e não esporádica, porque o ser humano, ele precisa da educação continuada para se transformar. Não é possível você dar um treinamento em janeiro de alguma competência lá, você tem lá um gerente lá de RH que está recebendo um treinamento sobre planos de cargos e salários. Aí daqui a um ano ele vai participar de outro treinamento sobre outra competência. Não é possível, porque aí não houve ah, né? as coisas não se complementaram. Então a terceira premissa é a continuidade e a quarta premissa que a gente não pode esquecer não é? é gerar diferenciais competitivos para a empresa. Você não cria hoje diferenciais competitivos no nato somente com a diferenciação no produto, no serviço, na maneira de servir e sim no teu time em fortalecer. Hoje nós temos que falar cada vez mais, né isso é um, é um tema que a gente pode até trazer para uma outra entrevista uhum. sobre employment branding. Hoje, a marca de uma empresa não é mais a marca só de produto ou de serviço ou a marca percebida pelo consumidor. A marca de uma empresa está muito associada à gestão dos seus recursos humanos, porque hoje os recursos humanos são formadores de opinião e são. Tremendamente, podem Então, falar mas eles muito aparecem para esse cliente, para formar opinião? Formam o tempo inteiro. Aparecem. Eu vou dar um exemplo. Ah. Cl é, clientes entram no. É, é, quando eu vou fazer, eu sou muito convidado para palestrar no Brasil inteiro, para treinar, uhum. fazer treinamentos aí, desenvolvimento de executivos. Há muitos anos a gente faz isso. E é muito comum muito comum, os clientes entrarem nas minhas redes sociais. E nas redes sociais de outras pessoas que trabalham comigo, para identificar o que a gente vem fazendo, quais são as nossas opiniões. Então, nós chamamos isso de pesquisa de rastro social. E cada vez mais, é, isso vai influenciar as empresas. Na hora, eu, eu vou pegar uma grande empresa hoje, né? um novo colaborador que está em processo seletivo. Você sabe, Donato, qual é a principal fonte de informação de qual quem é? vai entrar numa grande empresa hoje? É. Antigamente era anúncio em jornal, depois passou a ser os portais web de vagas, né? vagas.com, vagas etc. Muitos outros tem por aí. E agora são outras pessoas que já fizeram esse processo seletivo e são os próprios funcionários. Então, os funcionários desta empresa e as pessoas que fizeram processo seletivos já têm sites onde eles colocam opinião sobre a empresa e isso pode afetar tremendamente o novo funcionário que vai ingressar lá. Inclusive, vários candidatos. Empresas grandes param no meio do processo seletivo, não querem continuar, porque não gostaram da maneira como a empresa está processando lá o seu, o seu, o seu recrutamento e seleção. Então, a influência nas redes sociais sobre os novos entrantes nas empresas, sobre funcionários, é enorme. E o funcionário também influenciando. Vice-versa: funcionário influencia e é influenciado, daí a importância de a gente inserir o funcionário num programa de educação corporativa estruturado até para que ele se sinta. Valorizado e, se possível, com consultores externos também, não é? Porque esse é um outro problema. As empresas, para economizarem, elas treinam apenas com, com funcionários internos, né? Uhum. Construtores internos que têm o seu valor, com certeza, mas que não resolvem as competências mais complexas. Agora, você falou que é um processo contínuo e eu até ia te perguntar a respeito disso. Não há um nível de excelência em que eu diga ah, agora não preciso mais me preocupar porque está tudo certo, eu estou aqui num voo de cruzeiro sem a necessidade de mexer em mais nada. Não existe esse nível de excelência, Roberto? Excelente pergunta. É, esse nível de excelência não existe mais em nada tá. por muito tempo. Você pode chegar isso você é fabricante de um notebook, que eu estou olhando, longo, foi a ideia que eu tive agora, uhum. Você fabrica um notebook esse notebook saiu com a melhor performance do mercado, com os melhores componentes. Ok, daqui a seis meses ele já não é. E assim é o desenvolvimento do ser humano. Se você capacita alguém neste ano, em certos módulos, certos certas habilidades, atitudes né, e conhecimentos, daqui a algum tempo esse conhecimento precisa ser atualizado. Nossa, quando a gente fala de, das competências essenciais de uma empresa, negociação, vendas, a parte comportamental, a parte de liderança, visão sistêmica, todas essas competências precisam de uma espécie de é, fazer alguma coisa up to date. Uhum sempre serem atualizados porque muita coisa está mudando no management também é, hoje em dia hoje em dia muda muito mais rápido do que há alguns anos atrás não é isso a gente fala que a mudança a vida toda né e, e consequentemente sim, sim. A, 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 esse tipo de, de, de ação esse tipo de aprendizagem esse tipo de educação para as companhias obviamente que também muda tão rápido quanto muda, muito e, e, rápido. e o papel do colaborador também muda né Muda. porque uh, e quem é que é o responsável por toda essa mudança a própria tecnologia? Então, o colaborador que uh, desenvolvia o seu trabalho, por exemplo, ele era um, um cara que trabalhava em marketing e era responsável por propaganda. Né? Hoje o trabalho do cara é completamente diferente, né? Ele não pode entender só de propaganda. Agora, Roberto, isso é bom ou é ruim, à medida em que dá a impressão que nós temos mudanças muito rápidas e em pouco tempo. A impressão que dá é que as pessoas acabam não, é, entre aspas, esquentando o lugar. Olha, se eu, realmente você faz perguntas ótimas, né? Porque isso, o, e você está muito atualizado, porque isso de fato vem acontecendo nas empresas. De fato, não, não dá para a gente caracterizar que, é, que uma mudança. Hoje em dia, está muito difícil a gente prever se essa mudança é boa ou não é. Uhum. Talvez a, estejamos ainda num processo gente, de transição ou inicial? A gente está na, tá. tá na transição. Tá. Primeiro veio lá, a primeiro antes da Revolução Industrial. Veio a, né, veio a revolução científica. Antes da revolução científica veio lá a revolução na agricultura, que o ser humano aprendeu né, a criar, a criar, domesticar animais, plantar. E daí veio, né, chegamos, a, né, chegamos aí à idade da revolução científica. Depois passamos para a revolução da informação, a sociedade do conhecimento. Uhum. Agora a gente está numa outra transição. Não é mais a sociedade do conhecimento. É uma, nós não sabemos ainda que transição e, é essa. E nós temos ações disruptivas o tempo todo. São ações disruptivas. É. Aquilo que era verdade, não é? a verdade. Aquele... Ontem já não será hoje. ou Não será. O Uber, que era absoluto lá, não é? uma empresa diferenciada de transporte, hoje já tem mais de 12 concorrentes no Brasil. Daqui a pouco vão ser centenas de concorrentes no Brasil e a Uber vai precisar se reinventar. Né? Talvez entre em outras áreas até, a gente até já tem notícia sobre isso. Então, aquilo que valia no mês passado não necessariamente vale agora. Então, não acho que seja uma mudança boa ou ruim. Não sabemos ainda se é boa ou ruim, sabemos que ela está acontecendo Ela é está acontecendo e os executivos precisam. Eu chamo isso de paradigma. Ronato, uhum. são ondas. Paradigmas são ondas que vêm com muita força. Né? A gente, por exemplo, agora o Mobile First, né? Que tudo agora tem que ser feito para o mobile. Uhum. Todos os sites você tem que entrar. É uma onda. Né? Facebook ainda está na onda, está na crista da onda. Será que vai estar daqui a 5 ou 10 anos? Não sei. Provavelmente não. Porque as ondas, elas são muitas, mas elas também são agora né, em menos tempo. Nós estamos conversando no mundo corporativo de hoje com Roberto Madruga, que está lançando o livro Treinamento e Desenvolvimento com Foco em Educação Corporativa. É, pegando mais uma vez aqui como gancho a educação corporativa, Roberto, é, quais os fatores para você fidelizar o seu colaborador na companhia e ao mesmo tempo desenvolvê-lo? E eu pergunto isso porque eu posso ter lá a minha empresa, a minha companhia. Ah, bacana, eu vou trazer esse processo de educação corporativa para a minha empresa, vou desenvolver o meu funcionário, vou trabalhar é, é todo esse lado mais humano dele, obviamente desenvolver as suas competências técnicas também, mas será que ele não pode daqui a pouco? pular fora da minha companhia? Pode. À medida em que temos uma geração aí, que como eu disse anteriormente, Pode não, não esquenta ficar... muito o banco, que uma hora está aqui, outra hora quer estar tá em outra companhia e por aí vai. Então, a geração, a geração Y e a Z que começa a entrar no é. mercado de trabalho, a Z já está entrando no mercado de trabalho, uhum. ela, essa geração ela, ela tem uma, um ponto em comum muito importante. Ela não tem os mesmos valores da geração anterior. Né? Então, a geração anterior, a gente pode pegar ela, a geração... eu diria que ela está mais é, é, afeita a experimentações é a impressão que dá porque não me parece que eles querem sim, sim. desfrutar de vários cenários e de vários lugares é, é, ao mesmo tempo agora né? sim você foi no ponto é uma geração multi-experiência. Uhum. então vamos pegar a geração X né? estamos falando de funcionários né a geração X né é... a minha geração a X nós sempre valorizamos o quê? O Desenvolvimento nas empresas, o encarreiramento, um bom plano de saúde, um bom salário fixo no mês, guardar, tentar guardar algum dinheiro, isso. Né, comprar um imóvel, né, construir um patrimônio para um dia ser feliz. Né? Mas primeiro teríamos que passar por todos esses anos né, fazendo isso tudo fazer N cursos, etc é para um dia sermos felizes e realizados. Lá perto da aposentadoria. Ah, nós fomos criados dessa maneira. A geração X, a geração Y, ah, tem, tem essa divergência. A Z, então, nem se fala. A Y não quer isso. A Y fala, caramba, eu vou demorar tanto tempo assim para me realizar. É. Ela é mais imediata. Não acho que esteja errada, não. Uhum. Tá? Eu acho que é um propósito diferente do passado. Isso. Então, no passado, você, já que você fala de fidelização do funcionário, Fidelizava o funcionário ter um plano de carreira super estruturadinho. Agora o que fideliza a geração Y, por exemplo, são desafios, é inovação dentro da, da, da organização, é o sentimento de pertencimento, é a educação continuada, né, fazendo estímulos para que ele também participe do processo educacional. Quer ver uma novidade? A geração X ela é muito adepta do professor ensinando e do aluno aprendendo e anotando Sentadinho tudo. Sentadinho lá na carteira. Na cadeira. A geração Y e Z, ela quer participar do processo educacional. Então, quando eu vou dar aula para pessoas com, nessa, com essa geração, por exemplo, e aí eu posso dizer para você que eu sou muito feliz nas avaliações no Brasil inteiro, tanto com a geração X, quanto com a Y e quanto com a Z, eu consegui me adaptar muito bem. Isso sou uhum. muito tecnológico também. A geração Y, ela quer participar do processo educacional. Então, é muito engraçado. Transcorrida uma hora de aula, por exemplo, ou até menos, eu convido um aluno da geração Y: vem cá. Agora você vai aqui na frente comigo, dá uma mini-aula de três minutos sobre o que você aprendeu agora. Legal. A pessoa fica surpresa. Vou mesmo, professor? Vai. Você vai ser o professor agora. Você tem três minutinhos. Se prepara aí. Entendeu qual é o slide, qual é a informação? Vem aqui na frente, você vai dividir o palco comigo e vai dar uma mini-aula. Você topa? Topa. E o cara nunca mais vai esquecer na vida. Isso é muito diferente do passado, uhum. né? Porque hoje o aluno deve participar do processo educacional. Essa técnica, inclusive, é chamada de sala de aula invertida. Tá. Outras técnicas que eu uso, gamification, por exemplo, a gente usa bastante como uma forma de aumentar o engajamento do aluno. Então, a sua pergunta é como fidelizar, fidelizar esse colaborador? O colaborador? É. São duas palavras mágicas agora: engajamento por propósito e educação continuada. O engajamento é diferente da promessa financeira que você tinha. Claro. Ah, não, vou aumentar você ao longo dos anos, o seu salário. Não, o engajamento é com o propósito da empresa. Né? Ouvi-lo, fazer com que as ideias dele possam ir para marketing para virar a inovação de um produto ou de um serviço. Eu vou emendar uma outra pergunta aqui que é de um ouvinte internauta aqui, o Alexandre Linhares, ele pergunta via Facebook, isso pode acabar com o processo seletivo e segregador? em relação aos operários, eu vou emendar porque... É, o porque... Linhares é professor também? Porque eu conheço o Alexandre Linhares, professor. Então. Não Acho que não, não sei. Ah. Alexandre Linhares Rangel mandou aqui pelo Facebook. Eu estou emendando pelo seguinte, como você disse lá atrás, isso tem muito do propósito. Então, já no processo seletivo, eu já tenho que estar atento a isso, sim, e, e a sim. pergunta do Linhares vai meio nessa, nessa linha, né? isso acaba com o processo seletivo segregador ou não? Olha, eu estou detonando isso no Brasil inteiro. O Processo seletivo. Primeiro, a gente tem que desmistificar que o processo seletivo não quer dizer que seja maltratar as pessoas. Né? Então, a gente tem que rever o processo seletivo. Processo seletivo no Brasil, ele tem um viés ainda autoritário e tem um viés ainda, em certas, em algumas empresas, discriminador. Né? Então, imagina que o processo seletivo, por exemplo. Eu não gosto de receber currículo com foto. Tá. Eu recomendo, inclusive, que os currículos não tenham mais foto uhum. e não tenham o bairro que a pessoa mora, por exemplo. E nem tenha a situação: se ela é solteira, se ela é casada, se ela é viúva, ou se uh, tem filhos. Eu acho que isso nem deveria no processo seletivo. E... Não, não, no currículo, para. Porque o processo seletivo. Veja bem, se um recrutador. Né, que tem algum preconceito, puxa, não gosto de contratar pessoas do bairro X. Esse recrutador pode estar perdendo um talento gigante. Não gostou do cabelo que eu tô na criança... foto, é isso. Não go... Olha só, tá. não tem muita foto mal tirada no concelho. Sim, não, não gostei da foto. A pessoa está muito séria. Tá. E aí, por uma besteira como essa, a gente pode perder um grande candidato. Então, para evitar esse tipo de erro, em processo, um erro de julgar o livro pela capa. Aliás, você ganhou o meu livro. Aliás, o, processo, o projeto da, da editora Saraiva né? é belíssimo a apresentação visual. Né? Fizeram um projeto lindo. O livro é todo com é, várias cores internamente. Investiram muito no meu livro. Fiquei muito feliz. A Saraiva caprichou. Mas eu tenho certeza que você não vai olhar só a capa do livro. Uhum. Né? Porque o interessante é o miolo que nós chamamos, é o que está lá dentro. E assim é o um processo seletivo. Se você olhar só a capa, o que é o currículo? É a capa do livro. Né? Eu acho que você tem que ir além da capa e conhecer o candidato o conteúdo. e aí conhecer também os seus valores. Mais um elemento de fidelização é perceber, será que o valor desse candidato, os valores que ele tem, batem com os valores da minha organização, da minha marca? Ele é uma pessoa, por exemplo, que gosta de servir, de atender, ele gosta de gente. E eu estou em uma organização que eu preciso ter pessoas que gostem de muita gente. É uma organização muito, nós chamamos de front office, de linha de frente. Então, é importante a gente, no processo seletivo, identificar o valor. E para identificar valor, não adianta eu olhar o currículo, pessoal. Tem que começar por uma entrevista sim, individual, fazer dinâmicas de grupo inteligente, fazer teste de perfil. Que é um processo seletivo completo, cujo currículo é apenas uma informação básica só para eu chamar o candidato que tem a experiência correlata com a função. Ô Roberto, tem idade para ter a educação corporativa? Não, não muito. Pelo contrário. Eu acho que esse é até, talvez seja uma, um erro achar que instrutores precisam ser mais velhos e os alunos mais novos. novos não, novos, não tá. tem essa. Você tem que ter instrutores e novos. E pelo fato de eu ser mais velho, eu não posso ter uma capacidade de entender aquilo que está sendo proposto de novo. Eu acho que são esses que né? vão entrar mais em sala de aula, inclusive. Né? Os novos, a geração que está entrando nas empresas, é muito engraçado, tem uma diferença brutal. Os novos entrantes da geração Y, eles estão entrando com um nível de conhecimento Google, né? a gente chama de nível de conhecimento Google, gigante. Uhum. Ele tem uma dúvida de como montar um relógio. Dá um Google. Ele vai dar um Google uhum. e, e tem 20 mil filmes sobre o montar. Ele vai acabar montando. Não sei se na melhor prática. Então, essa geração já entra achando que está capacitada para o mundo corporativo, porque ela tem uma, um oráculo. Antigamente, quem eram os oráculos? Os professores Isso. e os pais. É. O oráculo hoje é o Google e muito mais completo. Exato. Né? É. Responde tudo, Responde inclusive. Tudo. Então, eles entram nas empresas. Sabedores de tudo, entre aspas. Uhum. Né? Conhecendo. Não, isso aqui eu conheço, isso aqui eu já sei fazer. Uhum. E quando vai no dia a dia, não consegue fazer muitas vezes. Porque não é o conhecimento, é, digamos assim, que nós chamamos tácito, que vai levar ele a executar um bom trabalho. Ele tem que ter um negócio chamado competência. Competência vai além do conhecimento. Competência é soma de conhecimento, habilidades e atitudes. Eu acrescentei no meu livro, além do chá, que já existe, né, e o chá é, é um. Coisa super falada no uhum, meu empresário. É uhum. muito antigo em RH, chá, mas eu acrescentei uma novidade: o R de resultado. Tá. Não Porque adianta tem você. Habilidade, ter atitude e Conhecimento, é isso. Conhecimento, habilidade e atitude, mais voltada para o resultado. Porque se você tiver um cara lá que conheça muito de um assunto, mas ele não. Exemplo, nas empresas você tem exímios educadores, são professores, universitários, de pós-graduação, mas dentro da empresa que ele trabalha, ele não dá um passo para transformar alguém. Esse cara tem o chá, mas não tem o R de resultado. Tá. Então, eu chamo isso de competência estacionada. Ele sabe fazer muito alguma coisa, mas, mas ele... está estacionado. estacionado. Eu agradeço muito a participação do Roberto Madruga, autor do livro Treinamento e Desenvolvimento com Foco em Educação Corporativa, participando conosco hoje do Mundo Corporativo aqui na CBN. Roberto, muito obrigado pela presença. Parabéns pelo seu trabalho. E até uma próxima oportunidade. Eu que agradeço a todos e um, um excelente dia para todo mundo. E muito obrigado também a você que nos acompanhou aqui no Mundo Corporativo da CBN. Semana que vem tem mais. Até lá.